Fala aí galera do YouTube, beleza? Aqui quem está falando aqui é o Overnick, trazendo mais um vídeo de PokéX Games. Então galera, estou trazendo a hunt aí de Firo para quem está sem VIP, né? Como eu estou sem VIP, aí no caso tem que se virar no mapa free mesmo, entende? Lembrando que as hunts free é todo esse canto aqui, ó. Você vai em Pewter, Palantir, Cerulea, Snivy, Cubone Lions, Rocktunion, Lavender, Sempro, Vermilion, Divine Sporting, deixa eu ver aqui qual mais. Harleen Island, Abone City, essas coisas você consegue chegar tudo lá. Aí aqui também, deixa eu só ver. Em Samount Island, bem pouco, só os respais free. Aqui pra trás não tem como você chegar. E só, eu acho, né? Isso mesmo, só. Fighting Club você consegue chegar lá. É só esses respawns. Cinnabar é onde tem uns Pokémon de tipo fogo, mas aí você só vai conseguir ficar no respawn de Ponyta. Aí vai ter uns Groveling aqui. Aqui também tem uns China, alguns Pokémon tipo fogo, né? E aqui a gente tá na hunt de Firo, galera. Vou trazer aí pra vocês como está upando aí até o level 100 normal, sem precisar de VIP, né? Mas eu te informo que é necessário de VIP, galera, porque com a VIP, velho, você consegue tudo. Então é do Natal o jogo aí, é bom também, entendeu? Só guardar aqui as coisas. Já começou, galera. Aqui é o respawn de Firo, né? Só que aí no caso vai ter lá pra baixo os Firo mesmo. Só matar esses Sparrow. Nossa, eu gastei um. Caraca, velho. Agora fui meio noob, desculpa aí, galera. Gastei o poder um dos mais fortes, né? Nesses Pokémon pequenininhos. Mas tá bom. Vai chegar um Firo agora. Quer ver, ó? Passando essa placa já chega. Vamos lá. Agora vai começar a chegar os Firo. Tem um Firo aqui, dois. Tomara que não tenha ninguém nesse respawn, né? Porque aqui é um respawn pra todos, né? E é muito grande esse respawn aqui. No caso, estou aproveitando porque eu tô sem VIP. Vamos lá, dá o primeiro ataque. Se não morrer todos. É, claro que morre um Glalie, caramba. Mas às vezes não morre, galera. Aí tem que se virar aí na CD, né? Nas hotkeys, normal. Mas é uma hunt muito boa. Daqui a pouco, daqui uns 30 minutos, lembrando que esse vídeo uns 30 minutos, no caso eu vou estar fazendo uma comparação de XP por hora aqui. Que aqui é uma hunt boa, entende? Uma hunt muito boa pra fazer XP por hora. Aqui é onde eu encontro mais Pokémon junto, entende? Parou aqui. Dá o paralise em todos e mata. Agora, ah, deu miss, caralho. Desculpa o palavrão. Agora ataca esses daqui, pronto. Agora é só pegar o loot. Lembrando que eu preciso de loot bastante pra, né? Fui. Os itens que está na tela aí, galera: 3 Mini Wing, 50 Sandtails, 13 Dragon Tails, 10 Dragon Tiles,
Era itens que eu ia trocar com meu amigo estilista, né? Ele ia me dar uma Dragon Tamer. Uma roupa, né? No jogo aí. Uma outfit que fala, né? Desculpa. Vamos ser mais profissional nesse jogo, galera. Uma outfit. Mas a outfit que eu ia comprar, ela vale 50k, galera. Ela vale 50k. Mas aí no meu servidor ele está 130, 150k. Ele é muito caro aqui no meu servidor. Jogo que é jogo, você tem que valorizar a sua amizade, entendeu, galera? Valorize sua amizade. Tem um amigo de confiança mesmo, que é o Doroted aqui no jogo. Se pá, o nome dele é Ramon, na verdade, né? O cara é firmeza, ele que é o estilista. E no jogo, né? E no caso, eu vou conseguir meus itens de volta. E assim que eu conseguir, eu vou pedir pra ele fazer a minha outfit, uma Dragon Tamer, né? E assim, no caso, conseguir novamente as coisas que eu quero, né? Mas tá bom. Então, galera, falando um pouco desse respawn aqui de Free Roam. Se pá, ele vai dar uns 100, 150, 190k por hora, né? Não é um respawn muito elevado de 300k Peraí, que eu não entendi nada, calma aí. Agora foi. Cadê o Furo que ia chegar aqui? Eu não vi ele. Mas tá bom, vamos lá. Deixa eu bater um revive. Não, eu não tenho revive. Galera, lembrando que do level 1 até o level 97 que eu tô, usei poucos revives. Usei muito pouco revive. Todas as minhas hunts, eu não sei se vocês acompanharam direito minhas hunts que eu gravo, né? Vocês podem ver que eu uso muita potion. E assim, no caso, eu não uso nada de revive, só quando o meu Pokémon morre, aí eu tenho que reviver. Eu sempre compro só três. Hoje eu não, hoje eu só tinha um, fui lá para Rock Tunnel, morri duas vezes. Aí, no caso, morri duas vezes, não. O Pokémon morreu duas vezes, né? E no caso, eu não consegui comprar mais a Potion. No caso, o Revive, né? Porque eu tô sem dinheiro mesmo aqui no jogo. Ela que eu tinha. Agora eu só tô com 6.976 de dólares. E eu não posso fazer nada com esse dinheiro. Isso daqui não. Esse dinheiro aí só dá pra comprar Pokébola e Potion. E é o que eu tô fazendo atualmente, né? Comprando Pokébola e Potion, tentando fazer um lucro e assim por diante. Entende? Vamos lá. Aí. Agora, dá o especial. Especial. Tá achando que aqui é Naruto, pô? Naruto não é o. Vamos lá. Tô com 94 Potion aí. Que dá pra sobreviver no jogo, mais ou menos. Só essa hunt também. Depois dessa hunt eu vou tentar fazer o que eu posso, né? Comprar itens, mas o cara me quebrou com esse assalto. Do mesmo jeito eu ia ficar quebrado, né? Porque eu ia ter uma outfit, mas também ia ficar sem grana. Então, do mesmo jeito eu ia ter que estar desse jeito. Opa, pegou meu miss. Agora vai. Aí.
Lembrando que essa hunt aqui dropa stone dos Rerolls. Eu não sei qual é a stone que dropa. Também eu tô sem o chip 3.0, né, pra verificar qual é os loot, mas futuramente, quando eu pegar o meu level 150, vou pra Outland, vou pra Fennec, e assim conquistar, né, mais um degrau aí no jogo. Vamos lá, então, galera, aí deixa eu só reviver aqui o Pokémon. Opa, deu Leostra aí. Agora vai. Lembrando que essa hunt aqui é adequada para level 50, 60, assim. Swirl é bem de boa, galera. É, level até 40, galera, eu acho. 50, no máximo, assim. Deixa eu até ver aqui pra vocês não entrar aqui. Correr perigo, né? Caso vocês joguem no Gold, em qualquer outros servidores, eu quero também ajudar qualquer um de qualquer servidor. Então, lembrando que esse daqui é respawn de level 50. Não é um respawn de level 80. Mas aí, no caso, ó, estou fazendo 97k hora. Se eu ficar mais alguns minutos aqui, eu vou fazer 100k hora, 130, 140k hora. Lá na Rock Tunnel eu estava fazendo 190 a 200k hora, porque eu estava no respawn de Golem, né? Golem, Groveling e outros Pokémon que eu não me recordo o nome, mas Geodude também. É poucos Pokémon que tem lá em cima, mas é de boa. E eu tô tentando chegar no level 100. Só vou conseguir minha VIP talvez o mês que vem ou mês que vai vindo aí. Eu não sei qual mês eu vou colocar VIP. Mas lembrando que esse jogo, a VIP é muito essencial, galera. Muito essencial mesmo. Você consegue chegar em qualquer mapa rápido e até mesmo desfrutar dos mapas VIPs, né? Que é chamado aí. Deixa eu matar esses daqui. Eu não sei, ó, eu também quero dicas de vocês aí que acompanham meu canal. Qual hunt, qual verificação assim, vocês gostam mais de fazer ser level 80? Porque ó, eu estou todos os do primeiro ao, no caso, vídeo até agora, no caso vocês viram aí hunts de level 80, 50 aí que vocês estão comparando. Até level 40 aí vocês têm aí acompanhando no meu canal, né? Mas vocês precisar de hunt level 80, eu levo pra vocês. Vou tentar me esforçar o bastante pra conseguir uma hunt aí level 80 e assim comparar loot e verificar essas coisas. Lembrando que eu vou tentar fazer a comparação de loot. Aqui não vai dar nada muito grande, né? Eu vou cortar o vídeo agora. Daqui a pouco eu volto, galera. Beleza? Voltei, galera. Então, aí ó, como prometido, fazendo 106k hora no jogo. Não demorei muito, foi cerca de 3 minutos aí, né? Então, no caso a hunt é de boa, né? Você consegue chegar fazendo 106, 110k hora aí, você consegue upar rapidinho. Mas pra quem é um level assim que nem eu, não compensa muito, entende? Mas pra quem tá sem VIP, é um bom quebra-galho, entende? Então vamos lá.
Deixa eu só rodar aqui porque eu fiquei parado, ó, diminuiu. Fiquei parado aqui e aí diminuiu. Tem que andar muito, galera. Tá fazendo 106 km a hora, né? Aí eu parei ali. Ixi, porra. Sumonei no Kidal, velho. Mas tá bom aí, ó. O loot dele também é bom. Cliquei na árvore ali. Sumono ele. Mas tá bom. Não é um Pokémon muito leve. Aí, a 108, voltei. Tem que ir rápido. Ah, caralho. Sparrow. Volta. Agora vai. Agora a gente tem que puxar a última lurada aqui, né? Não vou fazer essa hunt level 98. É, eu vou tentar fazer, né? Vou cortar o vídeo e assim por diante, galera. Vamos lá. Que é difícil chegar no level. Não é tão fácil assim, não. Se dropasse uma stone aí, seria de bom tamanho, né? Lembrando que todas as stones que eu tenho nesse vault aqui, que é a Grant Bag, fui eu que peguei. A Venom Stone, vocês acompanharam aí no último vídeo, eu capturando ela. Essas seis Rockstone, eu também peguei na Rock Tunnel. Essas três aqui, Art Stone, também peguei. E essa Ice Stone, acho que também peguei, fui eu que peguei ela, ou eu comprei. Essa Stone eu não lembro. Não lembro não. Acho que foi da última lourada que eu fiz lá no. Deixa eu até ver o nome dessa merda. Calma aí, galera. Da Seafon Island. É, eu acho que foi lá. A última lourada que eu fiz lá eu consegui essa daí. Mas aí no caso eu não gravei. Pera aí, cadê meu mouse? Pera aí, cadê meu mouse? Caralho. Bugou aqui. Essa porra. Cadê meu mouse? Porra. Meu mouse travou aqui, galera. Eu tô usando o teclado do. O mouse do notebook. Agora voltou. Voltou. Caralho, não dá um susto desse não, pô. Trava logo no na hunt, velho. Se eu morro aí. Esse filme não é de brincadeira com o Glade não, velho. Aqui é bodybuilder, pô. Aí. Parou aqui, volta, volta. Puxa. Puxa. Aí. Parou aqui, parou aí, parou. Aí. Só taca. Pronto. Aí. Vamos lá. Vou tentar encher só a primeira bag, galera. Depois eu volto. Ó, 109K, 110 a 113K a gente consegue fazer, entendeu? Essa hunt aqui não faz muito XP por hora não, galera, mas é o que tá dando. Mas você que tá sem grana e no caso não tem como donatar no jogo, então a hunt indicada pra level 90, assim, essencial, é a Rock Tunnel, galera. Faça tudo lá na Rock Tunnel. Deixa eu puxar aqui. Aí. Puxei aqui dois. Tem mais um aqui. Acho que tem. Será? Não tem não. Ah não, porra.
Faz isso comigo não, porra! Caralho! Você tá louco, João? Caralho! Errando um spell, velho. CD, quer dizer? Skill. Vamos lá. 102. Ele vai oscilando mesmo assim porque eu não tô com XP. Se tivesse com esse daqui, ó, vou fazer um XP bom aqui, ó. Golduck, ele tem X experience tier 1, vocês podem ver aí, ó. Vou ganhar uma XP maior aí, você vai ver. Mas o ruim é isso aqui, ó. Filha da mãe fica soltando a passiva. Lembrando que Golduck não é indicado aqui, galera. É bom, mas é um Pokémon que vai acabar o HP dele rápido. E assim ele pode morrer, né? E depois você tem que bater Revive. Lembrando que o Revive é caro, né? 100 deles dá mais de 12k, eu acho. 12 a 25k. É, no caso, quanto você for comprar, eu acho que é 12, né, o total. Depende da tabela de preço lá, não lembro a tabela, que eu não compro muito. Mas tá bom, vamos lá. A maioria das coisas eu compro só no marketing, que o marketing tem várias coisas baratas, né? O povo vende algumas coisas baratas, algumas muito caras, que são itens de porte valor, stone, berries e outros tipos de pokebola, vários tipos, loot, assim, normal. Eles, tem gente que vende pra... porque tem alguns NPCs que precisa, né, desses itens, e assim a pessoa vai lá e compra, que aí já poupa o tempo de ficar em hunt matando Pokémon pra pegar só o loot, entende? Aí a pessoa vai lá, compra o loot e vai lá entregar na mesma hora, ganha sua XP e assim volta pra sua hunt tradicional. É assim que as pessoas, a maioria, faz isso no jogo, né? Vamos lá. Como eu disse, vai ficar entre 110, 100, 106, 103, vai voltar para 97. Essa hunt não é muito variada assim, né? Que nem lá na Rock Tunnel, você só fica rodando, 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 e assim você consegue uns 130, 190k por hora. Ah, caralho. Vai dar miss na mãe, filha da égua. Odeio isso. E eu não tô fazendo muito XP por cada Firo aqui não, galera. Cada Firo tá me entregando 60... 600, quer dizer, desculpa, de XP, então não é muito bom. XP boa assim para fazer tem que ser de 900, que é onde Sandslash e Marowak entrega. Marowak tá me entregando agora 600 a 700k. 600 a... nossa, desculpa aí, que vou ter que cortar essa parte também. Isso, aí no caso eles entregam, galera, cerca de 600 a 900 de XP, né, cada Pokémon, e assim eu consigo mais de 150k, 130 por aí, por hora,
190 também consigo lá. Vocês, vou tentar fazer uma hunt de Marowak pra vocês, porque os respawn ultimamente está muito lotado. Tem concorrência lá, né? Tem que aprender a lurar bastante. Eu acho, galera, que aqui nessa hunt dropa Featherstone, que é tipo Pokémon tipo Fly, né? Aí vocês conseguem vender também, ó. Lembrando que essas asinhas aqui, ó, cada uma vale. Isso daí é item raro, beleza? Dos Furos. Cada uma vale 114. Tem 8 atualmente, né? Sem usar X-Look. Meu Blame não tem X-Look. E consegui 8 aí normal, né? Imagina se eu tivesse X-Look, utilizando X-Look aí, como no caso no Ludicolo e no Marowak, eles têm o X-Look, né? Aí no caso eu ia conseguir dropar bastante. X-Look Tier 1, lembrando isso, galera. No caso, eu sou muito pobre nesse jogo, então não dá pra comprar um X-Look Tier 3, X-Look Tier 4, que é o sonho de consumo de qualquer um que joga aí PCG, né? Vamos lá, matou. Aí. Pegou o loot, regenerou. Vamos ver quantas horas. 113, falei, ó. Dá pra fazer 113 k hora. Aí, pegou o último aqui. Tem um Furlo aqui. Vamos tentar puxar, vamos. Vamos. Puxa aqui. Aí, puxou. Volta, pra eles não sumirem, né? Agora dá o poder da skill. Pronto, matou. Pegou o loot aqui. Pronto. Deixa eu ver aqui o loot como que já tá. Falta pouco, galera. Vou prestar muita atenção na edição desse vídeo, né? No último vídeo eu cobri minha voz. Tinha voz no último vídeo. Vocês podem ver que no último vídeo eu gritei aqui é bodybuilder. Tinha voz no ar. E no caso, opa! Respawn 3 aqui de uma vez só. Caraca, gostei. Oxi. Vem aqui, Feral. Porra, tá fugindo de mim, caralho. Que é bodybuilder, porra. É, galera. Ó, mais 34 minutos aqui eu passo de nível. Só que eu não vou ficar 34 minutos aqui não, galera. Aqui não. E é isso, galera. Então, se você gostou aí, deixa seu like, seu favorito, compartilha aí para seus amigos, se inscrevam aí para que possa ficar por dentro dos próximos vídeos de antes que eu possa estar te ajudando aí, beleza? Então, valeu, até mais, fui!